Boa tarde. Agora aqui, ó, eu já comi a panquequinha, tô tomando meu chocotone, água. Eu sempre trago água para eu poder beber. E agora que eu vou começar meu devocional, são 3 e pouca da tarde, 3:20. Aí eu vou fazer meu devocional, vou fazer aqui a última semana no meu caderno de organização, a última semana de fevereiro, né? Fevereiro já tá indo embora. E eu também vou fazer um desentralhe na minha roupa de cama, nas minhas roupas de cama. Eu vou tirar o que eu não estou usando, sabe? Colcha, lençóis. Mas aí, depois, terminando aqui, a gente volta a conversar, tá bom? Pessoal, 17:12 agora. Deixa eu tirar o zoom. Demora bastante pra fazer isso, gente. Aí eu fiz o devocional. Já coloquei o versículo lá nos meus stories. Que todo dia eu coloco. E aqui ficou assim, a última semana de fevereiro, né? Porque é com tema orgânico. Então, eu tô diminuindo bastante, gente, a decoração, tá vendo? Só nos plantinhos, ó. E se eu não terminar muito tarde ali a cama, eu já vou fazer o do mês que vem, sabe? De março. Que eu já tenho um tema aqui na minha cabeça. Bem colorido. Ah, esse aqui, gente, esse tema assim orgânico, ele é bonito. Mas, assim, eu gosto de cor, sabe? Então, de março será bem colorido. Aguardem que eu vou... Nos outros vlogs eu vou mostrando a decoração de março. Vou arrumar essa baguncinha aqui. E vou começar a... arrumar a cama. Ali, ó, eu já coloquei a minha roupa de cama, porque como eu vou abrir o baú, não dá pra ela ficar, né, em cima da cama. Aí, eu já coloquei ali, e vamos que vamos. Vamos lá tirar tudo de dentro da cama box. Então, vamos lá, pessoal, vamos começar esse desentralhe aqui da cama box. A luz do tripé tá aparecendo ali. Pessoal, se a imagem tiver escura, relevem, é porque já são quase 5:30, já tá de tardezinha, né? E tá chovendo, então o dia tá escuro hoje. Então, eu acendi o tripé, mas se ficar escuro, vocês relevem, tá bom? Cenas fortes agora pra vocês. Eu já abri o box. Ai, tô com vergonha de mostrar. Tava uma baguncinha aqui. Ô, gente, quem já viu o vídeo eu organizando aqui, eu vou deixar o link aqui abaixo se vocês quiserem ver. Então, ali são malas. Eu coloco mochilas, coisas de viagem. Aqui tem árvore de Natal e bolas feitas, tá ali no final. E aqui, gente, é que tá a muvuca. Assim, por exemplo, se aqui só ficasse assim, coisa de Natal, mala e coisas que eu mexo uma vez por ano, de vez em quando, fica arrumado, né? Estaria arrumado, porque eu mexo de vez em quando. Mas eu estou usando o baú para colocar roupa de cama. E vocês sabem que eu gosto de cama posta. Passem lá no Instagram, porque toda sexta-feira eu coloco foto da minha... Na mesa posta, não. Minha cama posta. Então, toda sexta-feira eu mexo aqui para abrir. E tem vez, quando tá arrumadinho, que eu pego direitinho. Tem vez que eu tô com mais pressa, eu puxo de baixo. Então, tá desorganizado mesmo. E além de organizar isso aqui, gente, eu vou tirar a roupa de cama aqui, que eu não uso, que tem coxa que ficou curta, porque essa cama aqui, ela é bem mais alta aqui embaixo, ó. Então, tem edredons aqui, coxa que são menores, que eu vou doar, vou vender, não sei, porque pega frango aqui, sabe? Eu não gosto. Eu gosto que a coxa fique assim, sabe? Bem comprida. Eu vou tirar daqui também, gente... Vou fazer uma limpa em lençóis. Eu decidi que eu tenho muito... É assim, eu tenho muito lençol. E eu tenho lençol, gente, que é assim. Eles são de algodão, porque eu sou alérgica a poliéster. Mas tem poucos fios. E vocês sabem assim, que o lençol, quanto mais fios ele tem, mais macio ele é, né? Mais sedoso, assim. Então, e eu quero trocar, gente. Então, eu tava pensando, eu tenho muito lençol. E não preciso desse monte de lençol. Então, qual é a minha meta? Ficar com 4 lençóis só, sabe? Com 200 fios pra cima, um lençol bom. Mas
Só quatro, que não precisa mais do que isso. E esses que são de menos fios, gente, eles não são assim confortáveis, não. Sabe? Então, eu falei, não, gente, eu quero dormir num lençol assim bem macio. Então, eu decidi isso, gente. Então, eu vou tirar daqui, vou tirar tudo, vou dobrar novamente e vou retirar colchas que eu não uso e lençóis. Então, vamos lá, que eu já falei demais. Pessoal, terminei de arrumar. Eu falei assim, até 6h30 eu quero acabar isso aqui. São 6h08. Então, muito bem. Gente, olha só a diferença, né? Então, ali ficaram as mantas. Aqui ficou o cobertor. Esse cobertor peludo aqui, ó. Rosa. E essa manta. Aquele cobertor ali, gente, não pode nem ver. Só visita, porque não posso com aquele pelo. Aqui ficaram capas de travesseiro, tá vendo? Aqui embaixo tem mais um edredom, que ele é mais grosso. Aí eu deixei ele aqui. Então, mantas. Aqui são cobertores. Aqui são capas. Aqui são as colchas. E ali tem lençóis e fronhas. E isso tudo aqui, gente, eu tirei. Isso tudo aqui eu tirei, eu vou doar. Tá? Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou arrumar, abaixar a cama aqui, arrumar o quarto, e aí depois eu mostro ali o que eu tirei, tá bom? Pessoal, eu tirei isso tudo aqui. Isso aqui foi meu destralhe de roupa de cama. Gente, essa coxa aqui, esse edredom, eu acho ele lindo. Olha que xadrez mais mimoso. Ó, eu ainda quero ver se encontro um parecido com ele, porque eu acho ele lindo. Esse aqui, esses dois aqui, eles são pequenos. Eu comprei em promoção na Pernambucanas, e eles são pequenos, ficam curtinho na cama, eu acho feio. Essa colcha aqui, eu acho ela linda, ela é dupla face também. Ela é um goiaba. Muito bonito, ó, mas eu consegui queimar essa colcha com ferro, gente. Aí eu não gosto de ficar com coisa rasgada, quebrada, eu não gosto, sabe? Aí, vou me desfazer dela também. Essa saia aqui, ó, eu também vou ter que, de colchão, eu vou ter que me desfazer dela, porque é muito difícil. Como eu abro sempre a cama aqui, box, é difícil usar isso aqui, ó, porque ela prende, entendeu? Não dá pra subir. Então, eu vou ter que me desfazer dela também novinha. Fronhas e lençóis. Esses lençóis aqui, eu vou mandar ela pra Dona Luzia, porque ela tem muita gente. Quem tá chegando aqui agora no canal, Dona Luzia é minha ex-sogra, tá? Então, como lá tem muita gente, eu vou mandar pra ela. Agora, essas coxas eu não sei o que eu vou fazer. Sei que também. Aí, gente, então, esse foi meu destralhe. Gente, quando a gente faz isso, a gente fica assim, até mais leve, fala a verdade. Agora, gente, eu vou tomar um banho, porque eu estou derretendo essa luz aqui, ó. Gente, se esquenta tanto, se esquenta tanto. Eu vou tomar um banho e volto pra conversar com vocês. Porque tá muito quente. Tô dando pra desligar essa luz, ó. Já volto, vou tomar um banho. Ei, pessoal, apareci nesse vlog. Pra terminar o vlog, mas apareci. Apareci assim pra conversar com vocês, né? Ontem, gente, eu tava muito cansada e tava com muito calor, gente. Porque esse agora tá apagado, mas ontem tava acesa assim a luz, né? Gente, aqui esquenta demais. A pessoa já sente calor na sombra, mas com luz em cima.
Então eu vim terminar o vlog hoje com vocês. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar o meu destralhe de roupa de cama. E vocês viram que eu tirei bastante coisas. Eu olhei aqui pra roupa de cama agora. Como eu falo pra vocês, né? Eu tô querendo assim investir em jogos americanos assim, melhores, assim, mais macios. Porque a gente merece, né, gente? Então eu vou comprando aos poucos, porque realmente não é muito barato, né? E eu até comprei essa semana. Na promoção, nas Casas Bahia, tava em promoção. Aí eu comprei, vou chegar essa semana. Aí eu mostro pra vocês em algum vlog aqui ou lá no meu Instagram, que é Dida Oliveira 10, tá? Então eu vou comprando aos poucos. Enxoval novo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, compartilhe nas suas redes sociais e se inscreva aqui no canal, você que ainda não é inscrito. Fiquei com Jesus.